do céu, Recruit. O ar tá limpando. Já tô até conseguindo pensar direito. Temos que ir embora daqui. Esse lugar tá com cara de que vai explodir. Vou reunir os sobreviventes enquanto você lá fora. Boa sorte. Sobrecarga iminente. Evacuar imediatamente.
Você tá um bagaço. É, tô me sentindo mal também. Precisa de ajuda pra entrar? Não, não, eu consigo. Não achei que fosse conseguir. Você salvou muita gente hoje, recruta. Não se esqueça disso. Aí, me ajuda aqui. Melhor eu ir. Sabe, teve um momento, pouco antes de você chegar, eu tinha perdido as esperanças, não via saída. Mas você tomou a frente. E muitos morreram, mas todos aqui, todos nós, estamos vivos por sua causa. E eu estou orgulhoso. Agora acho o maldito do Joseph Seed, entregue-o à justiça. Ou acabe com ele. É uma ordem, agente. Mais um selo foi aberto. Minha família, meus irmãos, minha irmã, todos foram tomados de mim por uma serpente no jardim. Achei que sabia do plano de Deus. Mas estava errado. Eu estava cego. Mas agora vejo. Você tirou minha família de mim para eu tomar a sua. Nós os receberemos de braços abertos. Assim como receberemos você. Estaremos te esperando. Onde tudo começou. É uma boa você entrar e dar uma conferida. Chegaram uns brinquedinhos novos. Escuta, gente. Acho que chegamos no fim da linha. É hora de reunir forças e lidar com o Joseph Seed de uma vez por todas. Ele está esperando você na igreja dele. Como identificar um forasteiro? Ele limpa a bunda com sumagre. Eu passei a consertar as coisas desde que aprendi a captar sinal de TV com clipes de papel. Muito orgulho. E aí, tudo bem, camarada? Como vai, moça? Virgil está tratando o lugar como se fosse um escritório da campanha dele.
Temos que ficar alertas. Podem nos atacar a qualquer momento. Thank you.
Thank you.
Mas um alarme? Já não tinha muita coisa em jogo pra você? Você tem que correr!
parceiro. Foi uma anomalia a estatística. Eu quase nunca mato alguém com os meus experimentos. Eu mutilo terrivelmente, claro. É, transformo alguém em um monstro, metade homem, metade mosca, óbvio. Mas matar é raramente. Aqui é Daniel McCoy da NASA. Começo por dizer que isso não é algo que costumamos fazer, mas considerando a natureza bizarra e a frequência das suas ligações e e-mails, estou pessoalmente entrando em contato para pedir que pare de solicitar atualizações sobre a atual situação em Marte. Desde que você nos informou sobre as anomalias das micro-ondas, nós alocamos recursos suficientes para monitorar a situação. Marte está estável e não corre risco de explosão iminente. Se isso mudar, prometo que o avisaremos. Obrigado e adeus. Colega, é agora. Eles estão te obrigando a isso? Queria poder levar você comigo. Colega, é agora. Tá pronto? Eu tava até ter que consertar os geradores. Graças a você, Anne e eu vamos salvar a galáxia. Eu sei o que você está pensando. Eu também queria que você pudesse vir junto, mas é perigoso demais. Anne solicitou a mim e só a mim. Essa missão não pode ser comprometida. Não se sinta excluído. Eu tenho orgulho do que você conquistou. Você serviu o seu propósito. Não sobrou nada para você fazer, além de testemunhar as suas contribuições estelares. Na verdade, você precisa apertar aquele botão para mim, no gerador. Mas essa é a última coisa.
Você tem o brilho da caça no olhar. Isso é bom. Do jeito que as coisas estão, você precisa saber se defender. Essa seita de merda. Todo mundo achava ridículo quando eles falavam de fim do mundo. Mas olha agora. Vai ver a verdade mesmo. Aqui não existe mais lei. Não tem mais ninguém protegendo a gente, então temos que nos virar. As únicas coisas que importam são não morrer e comer. Tem algumas coisas à venda, se quiser. Munição, equipamento, coisas úteis em tempos assim. E se você tiver peles de animais, eu posso pagar bem por elas. Me poupa de ter que sair para conseguir. O mundo virou um lugar perigoso. Se você se deparar com algum Edenete, mata sem nem pensar duas vezes. Nem acredito que o Jacob Seed morreu mesmo. Amém. Você tirou a nossa bunda da reta. Não sinto falta da poluição urbana. Você devolveu o nosso lar. Já não precisamos mais ter medo do John Seed e é graças a você.
Quando acerto um carneiro selvagem, consigo muita carne e lã quentinha. Tudo de bom pra você. A seita não teve chance com você aqui. Devia ter trazido algo pra beliscar. Você tá me dando fora. Você precisa descansar. Se você não era famoso antes, agora é. Nunca mais quero ver outro desses homens de barba. Vai demorar para me recuperar. O John sempre foi obcecado pelas pessoas de Falls End e pela Mary May em especial. Deviam criar um feriado nacional em sua homenagem.